Fala galera, para mais um vídeo. Hoje eu estou nesse canal, nós estamos nesse canal, porque eu não estou sozinho. A gente vai fazer slimes, estou eu e meu primo. Oi galera, tudo bom? Então hoje a gente tá junto aqui de novo para fazer mais um vídeo. Como vocês gostaram muito do nosso último vídeo de slime, né? A gente vai fazer mais um vídeo de slime, só que vai ser a slime que vocês mais pediram, que é a slime amarela. Então a gente vai fazer amarela neon, gente. Deve ser aqui no vídeo pra ver o que, se vocês vão achar bom, se vocês não vão gostar. Mas antes, que eles têm que fazer antes, pessoal? Deixa o like e se inscrever no canal, galera. Sim, pessoal, isso para nos fortalecer. não se esquece, porque isso é super importante pra gente, ajuda a gente, né? Daí a gente vai fazer. Olha, gente, antes a gente precisa misturar, porque ó, toda a tinta neon tá aqui pra baixo. Daí tem que misturar assim. O Marcelo vai misturar. Enquanto isso, a gente vai falar. A gente vai colocar, ativador na nossa slime também, que vai ser super importante pra ela ativar. Se passar do ponto, a gente usa essa desativa. E daí a gente tem esses... Aqui, ó, galera, aqui, ó, o neon tá chegando. Depois daí, pra eu mostrar pra eles lá de perto. Aqui, ó, pessoal. Galera, o neon Estão tá... conseguindo ver? Tá chegando. Aí. E daí, além disso, a gente tem vários confetezinhos pra gente colocar. Esse aqui de cilindro até tá vazando. Daí a gente vai ver qual que a gente vai colocar. E a gente vai colocar também um pouco de cola transparente. E depois, outro vídeo a gente vai fazer. Se vocês comentarem muito, quantos likes pra gente fazer? 100 likes, 100 mil likes, galera! Vamos deixar para 10 likes, pessoal. Se tiver 10 likes no nosso vídeo, a gente vai fazer uma super cola transparente gigante. A gente tem que comprar mais cola, né? Muita cola pra fazer uma gigante, gente. Mas é isso. Agora vamos fazer. Então tá, fica aí que eu vou... Espere. Aí, voltamos, galera! Sim, pessoal, a gente voltou agora. E a gente vai fazer igual no último vídeo. Vocês já devem saber como é que funciona. Agora vai ser aqui o nosso potinho para a gente fazer a nossa slime. Então tá, primeira coisa de tudo que a gente faz, Marcelo? Coloca a cola. Então tá, aqui a cola já tá bem mexida. E vamos colocar a cola. Agora a gente vai colocar uma tampinha de ativador. Galera. E agora o que a gente precisa fazer? Mexer bem. Então é isso, pessoal. Agora a gente vai mexer. Olha, pessoal, como que tá ficando, né, Marcelo? Bem boa, gente. Gente, tá ficando super dura, assim. E muito linda também, galera. Agora, olha isso. Por conta do shampoo, ele fica essa textura de espuma. Muito né? bonita. Daí a gente bateu antes. Eu vi que era pra gente bater antes sempre. E daí fica como se fosse espuma de barbear. Que a espuma de barbear não tem shampoo só barato vencido ali. Mas... olha isso, pessoal. O que vocês acham que tá ficando? Acho que tá ficando bom? Agora o Marcelo vai ali mexer um pouquinho. Vai mexendo um pouquinho, Marcelo. Devagarzinho ali. Ele vai botar uma gotinha, só um tirim-tim-tim de azul. Aí, o Marcelo agora vai mexer bem. E daí, vamos ver como é que está ficando, pessoal. Olha! Tá ficando bem neon, gente. Vocês estão vendo agora que tá muito claro. Mas depois a gente vai lá no escuro pra ver como é que tá ficando no final. Por isso, pessoal, não se esqueça de ficar até o final do vídeo. Isso, pessoal, tá ficando muito boa a textura, né? Mas a gente vai colocar só mais uma tampinha e dar mais uma mexidinha pra ver se consegue pegar na mão. Pessoal, aqui voltamos. Tava com um pouco ativador. Daí a gente deu um jeito. E agora eu vou pegar ela com a mão pra mexer, pessoal. Tá ficando uma textura perfeita. Com a mão, gente. Daí, com
qualquer coisa, se a gente precisar de mais ativador, mas acho que não vai precisar mais de Eu ativador. acho que não, já tá bom nesse ponto. Só que, gente, a gente descobriu uma coisa. O Marcelo não pode pegar isso aqui com a mão. Porque a mão dele derrete a slime. É muito Aqui, ó, quente. minha mão aqui, ó. Sim, é muito quente a mão dele. Daí, ele não pode pegar slime, senão dá derrete na mão dele. Mas, gente, olha isso. Essa slime amarela. Diz aí nos comentários os que vocês acharam, se vocês gostaram ou não. Mas agora vamos pros testes. Vocês querem ir pro teste, pessoal? Fala, galera! Sim! Sim, sim. Então tá, Marcelo. Então vamos. Aqui, ó. Vou pegar essa parte. Daí agora a gente vai ir para o teste. Então tá, pessoal. Primeiro teste é o teste da bolha. Se ele faz uma bolha. Aqui, Marcelo, segura. Vamos ver se eles vão fazer uma bolha. Ih, Não foi. não fez. Mas agora vamos ver o teste de esticar e enrolar, pessoal. Vamos ir ver. Olha. Isso, gente. Que perfeita. Nossa, pessoal. Dei uma nota de 0 a 10 para a slime. E agora vamos para o teste do clique. Para ver como é que tá o som. Aqui, Marcelo, segura o microfone perto. Não fala nada. E é isso, pessoal. Diz o que vocês acharam dessa slime. Pessoal, diz o que vocês acharam dessa super slime. Deixa nos comentários falando o quê? Deixar o like e se inscrever no canal, galera. Sim, pessoal, é isso. Fire Sorcery Slime. E qual vai ser a próxima cor, pessoal? E é isso, até mais. Tchau, tchau.